eram assim, tipo uns escravos. A gente não tem que sair dessa vida. Não tinha ajuda de nada, não tinha ajuda de nada. O que comiam, coitado, quando chegavam para acertar as contas, o que foi de mercadoria para vocês? Se fizesse borracha, o patrão gostava. Se tirasse, fizesse muita borracha. Mas se não fizesse, era abandonado. Quando fala em saudade da borracha, né, a gente já vem o pai da gente. E ele falava muito. Ele era louco, louco assim, eu acho que tinha muita lembrança de ser no seringal. Eu achava que um dia ele ia cansar, porque não estava enxergando bem mais, né? Eu tinha que sair. Lá tinha um lugar que nós tínhamos, no seringal, que eu escutava as pessoas, lá mataram parece que muita gente, né? Aí eu escutava que vinha aquela canoa negra a pé, aquela chivém. Aí o costume de lá, né, fazer café, né? Aí eu fazia café e esperava, nunca chegava essas pessoas. Mas falava mesmo, aí eu escutando. Aí um dia ele estava em casa e ele escutou. Ele disse, ah, parece que vem gente. Eu digo, eu escuto todo dia, nunca que chega. Ou lugar para ter visagem. Depois a gente fica assim, né? Eu fico pensando, como é que eu aguentava, meu Deus? E ele ia cortar a seringa, ainda atravessava esse igarapé numa ponte. Aí um dia eu cismei que não ia, de não ficar, né? Aí fui com ele, aí se perdemos dentro da mata. Mas eu era muito vivo. Quando a gente passou, eu era decorando, olhando as coisas, né? Aí ele disse que ia, era para aquele rumo, e eu digo, pois eu vou morrer na beira do rio, mas não vou para lá onde você vai. É o jeito. Aí quando eu vi a madeira, eu digo, eita, Raimundo. Aí chamei, ele voltou. Aí ele disse, ah, aqui está perto do Chicute. Mas nós estamos muito longe de casa. Aí deu uns tiros de chamada, né? Eles lá usavam, dá dois tiros assim, de chamada. Aí ele veio. Aí ele disse, como tu acertou? Eu digo, porque quando eu ando assim, eu fico olhando tudo. Ainda bem, eu era nova naquele tempo, aguentava tudo, né? Ave Maria, sofri muito. Tinha lugar que tinha caça pra gente comer, né? Assim. Mas tinha lugar que não tinha, não. Tinha peixe, assim, aparecia peixe. Como no Rio Cautário, lá é um lugarzinho muito... Da onde a gente estava, era ruim. Ele tinha que ir para a margem do Rio Cautário pescar para passar a semana com aquele peixe dentro de uma lata cheia de sal. Aquela salmoura de sal para conservar, né? Geladeira, ninguém nem sabia o que é isso. A segurança deles, do seringueiro, era a espingarda. Que todo mundo tinha que ter uma espingarda, né? Por causa da onça, né? Pedi tanto a Deus, Nossa Senhora, para sair. E ele sair também, né? Faltou o reconhecimento, né? Você vê o soldado brasileiro, o pessoal do exército, é tão valorizado assim. Não é tanto, mas também não são, né, deixado a Deus dará. E eles ficaram, coitados. Aqui. Os nossos amigos lá que receberam, quem a gente conhece, recebeu 25 mil. Todo mundo que recebia como soldado da borracha. E que, na realidade, muitos trabalharam no seringal, mas nem eram soldados da borracha. Nem saíram daqui no sufoco. Eram lá mesmo de Rondônia. Mas entraram como soldado da borracha, receberam. Graças a Deus também, coitados, que eles trabalharam. Mas eu digo assim, né? Os arigó aqui que sofreram, que só. Sofreram. Papai fala que passaram até sede, fome. Essas coisas todas. Paga não. Hoje ela é tão medrosa. Quem sofreu, fica, sabe? De dia aqui. Ninguém tinha vida boa no seringal, não. Quem dizer isso, tá mentindo. Eles trabalhavam. A única coisa boa era que se tivesse saúde. Se eu soubesse, eu não tinha passado tanta necessidade, fome lá dentro da mata.